meus queridos? Beleza? Começando mais um vídeo pro canal. Bom, tá, tchau. A saga hoje vai ser bem bacana. Queremos trazer um vídeo pra vocês bem legal, mas antes de falar aqui sobre o vídeo, eu vou pedir pra vocês se inscrever, deixar seu like aí. Toda semana vídeo novo. Bom, pessoal, tem alguns vídeos aqui no canal, mais vídeo mais de instrução, assim, pra galera ter uma noção, que é o seguinte. Neném tá no carro. Então tá um pouco de barulho, só que assim, a gente tá saindo aqui de São Paulo, capital. Agora, ó, é exatamente, falta 10 para as 3 da tarde, a gente tá indo pra Santa Catarina. Itajaí, vamos ser mais exato. Pra Itajaí. E aí é o seguinte, a gente quer saber quanto será que o Corolão faz aqui. De média? De média não, vamos colocar um tanque, porque de média... colocar aí quanto que ele vai fazer com o tanque, porque assim, o carro tá bem cheio. Estamos sem microfone, porque o bagulho tá louco. Então, estamos em 4 pessoas, mais um cachorro, a mala cheia. Vamos lá, Nath, eu vou até mostrar a mala aqui. Só pra vocês estarem. Isso aqui é um Corolla, tá, pessoal? 2010 GLI 1.8 automático. Então, vamos ver quanto que vai fazer de tanque na estrada, ó. 4 pessoas e um cachorro. Papagaio e periquito. O carro tava com mais de meio tanque já, então a gente... Palito de dente pra cima do meu tanque. É, a gente tá completando aqui. 30 litros? É. Ó, esse carro aqui, Gustavo, enche o tanque com R$280. É. R$280, tipo assim, acendeu reserva, 280 conto, entra 50 litros, vai. Sim. 49, 50 litros. Deixa eu zerar o... Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, o neném tá aqui, tá a Lu, tá a Cris, então... Deixa eu zerar aqui o odômetro pra marcar, ó. Meio tanque, ele andou na cidade 243. Tá. Ele fez com meio um tanque inteiro na cidade, tipo 500. Tá. Entendeu? Então vamos zerar aqui, ó, pra vocês acompanhar aí. Lembrando, pessoal, que tem um vídeo que eu fiz aqui no canal que eu fiz uma média de consumo aí com a Tucson na estrada de... quase 500 km com o tanque. Então isso aqui, eu acho que tem que fazer uns 600, né, Lu? Será que faz 600? Bom, a gente vai filmando tudo pra vocês aí, vou mostrando aí. É isso aí, pessoal, bora! Bom, pessoal, rodamos aqui mais ou menos uns 50 km. Estamos aqui na Regis ainda. Tá menos barulho aqui, né? Porque as mulheres precisaram ir no banheiro, né? Olha o sol que tá. Solzão. Bom, só pra... não sei se ficou melhor no vídeo, né? Se vocês conseguiram ouvir. Mas isso aqui é um Corolla 1.8 GLI 2010. Esse aqui, ele é automático de 4 velocidades, né, Netinho? 4 velocidades. Então, queridinho do brasileiro, né? Queridinho do brasileiro. E a gente quer entender aqui por que ele é o queridinho do brasileiro. Então... galera, bota nos comentários aí o que, que vocês preferem. Corolinha 2010 ou New Civic? New Civic foi um carro que revolucionou a indústria, hein? Sim. O New Civic, eu acho que quando ele saiu, ele tava muito à frente do tempo dele. É, você vê então que o New Civic, ele ficou por muito tempo sendo um carro novo, sim, né? Sim. Tipo, design, painel. É, então, porque... eu acho o New Civic mais bonito que esse carro. É, então, porque o New Civic tem... exatamente, você é um mais molecão, vamos dizer assim, ele tem uma pegada mais jovem, né? É. Porque, por isso todo mundo chamou o Corolla de Vovorola, né? Porque ele tem uma pegada mais tiozão e tal. Mas é um carrinho, pessoal, que, por enquanto, estamos aí fazendo essa trip aí. Vai acompanhando com a gente aí. Porque, assim, caso você não tenha visto, vou deixar o card aqui em cima. Da trip, da Tucson, da gente saindo aqui de São Paulo e indo até Floripa de Tucson. Então, do mesmo jeito, carro carregado, 4 pessoas e um cachorro e mala e marcha. Beleza? Tá acompanhando a gente aí. Paradinha técnica aqui.
paradinha de leve, né? 370 km rodado. 370 km rodado, olha o que nós estávamos fazendo aqui, ó. Vem se molhar, Gustavo. Molhado. A grama tá toda molhada, mano. É, viajar com cachorro é isso. Levando a raposa pra passear. É, bom. Nada, porra. Chamou a gangue ali. Bons parceiros. Tem um monte de cachorro. É, bom. Essa fera aqui. Bom, é isso. Falta mais 400, né? 300 e... Mais 280. E é isso. 270 e pouquinho. Bom, marcha. Volta por lá. Muito obrigado. Aí, galera, chegamos no meio tanque, hein? 400 km cravado, ó. 402 agora, meio tanque ali, certinho. Isso aí, vambora. Bom, finalmente chegamos. Nossa, glórias. não dá nem pra me ver. Agora dá. Bom, chegamos agora, ó, só pra vocês terem noção, agora é 10h29. A gente fez algumas paradas, né? Cachorro e viajar com as mães. Mostra aí, Netinho, fazer um pip. Bem, galera, ó, chegamos cravado num quarto aqui, 585 km, ó. Pra ver certinho, ó, 585 km. Faltando um quartinho. Então, provavelmente, andaria o quê, Guns? É, 600? É, ali vai, acho que vai ficar retinho quando bater uns 600 ali. Aí vai, acho que vai dar bom. 600 bom, km já era, um tanquinho. Vamos guardar o carro na garagem ali que as metas... Ah, dá ré lá. Bora. Beleza. Bom, pessoal, chegamos aqui em Balneário. Tá um pouco de vento. Só tô registrando aqui pra mostrar pra vocês mais ou menos quanto km que a gente conseguiu fazer com esse carrinho aqui, né? Que a gente chegou em Itajaí. Deixa eu tirar o carro daqui, né? Só fiz uma fotinha pra vocês. Deixa eu manobrar aqui, ó. Mas, ó, só pra mostrar pra vocês, ó. A gente rodou aqui, ó. O carro, só com uma correção, que a gente falou 55 litros, né? O carro tem, faz... O carro cabe no tanque, né? 60 litros, né? Então... Rodou aqui 623 até agora, né? Mas se apertar mais um pouquinho, faz aí fácil seus 700 quilômetros aí, né? Bom, bem legal aqui. Deixa eu dar um bisu pra vocês. Bom, pessoal, eu já tava finalizando aqui o vídeo aqui, mas esperei mais um pouquinho só pra bater aqui. Como a gente pegou um pouco mais de trânsito, acendo a luz da reserva agora, tá? Com 674 quilômetros rodados aí, então até acabar ali, vamos dizer, né, o combustível vai chegar nos 700 ali, mas eu vou abastecer por via das dúvidas. Beleza, pessoal? Valeu, obrigado, tchau. Ó, mostrando a visão pra vocês aí de Balneário aqui, da parte clássica. Vou tirar a fotografia aqui. Bem legal, né? Bem legal mesmo. Bom, é isso. Vou finalizar aqui o vídeo aqui, lembrando, pessoal, que se apertar mais um pouquinho, chega até os 700 km de autonomia, né? Toda a ficha técnica desse carro fala que chega nos 700 rodando na estrada. Carrinho bem bacana aí, que eu recomendo. Beleza, pessoal? Bom, não esqueça de se inscrever e deixar o like aí. Toda semana vídeo novo, tamo junto. Valeu, até mais. Até a próxima. Tchau.